Bem-vindo ao 44 Moments. Hamilton diz que foi roubado de título da Fórmula 1 em Abu Dhabi 2021. A derrota para Max Verstappen, na disputa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 de 2021, ainda não saiu da mente de Lewis Hamilton. Lewis, apesar de dizer que está em paz com a questão, afirmou que foi roubado no Grande Prêmio de Abu Dhabi, e diz ainda sentir quando assiste vídeos da corrida. O ano de 2021 contou com a disputa mais intensa da Fórmula 1 nos últimos anos. Na ocasião, Lewis Hamilton e Max Verstappen chegaram ao GP de Abu Dhabi, o último da temporada, empatados com 369,5 pontos. Quem terminasse na frente levaria o título da categoria, decidido na última volta por decisões da direção de prova que fugiam do regulamento. Fui roubado? Obviamente. Quero dizer, você conhece a história. Mas acho que o que foi realmente lindo naquele momento, o que tiro disso, foi que meu pai estava comigo. E passamos por essa enorme montanha-russa da vida juntos, com altos e baixos. E no dia que mais doeu, ele estava lá, e a forma como ele me criou foi sempre em pé, com a cabeça erguida, disse Hamilton. Um acidente nas últimas voltas colocou o safety car na pista e fez a vantagem de 14 segundos de Hamilton para Verstappen diminuir. O holandês foi aos boxes, e colocou pneus macios para se aproximar da Mercedes. O carro de segurança, de acordo com o regulamento, deveria ter feito mais uma volta, que seria a última da corrida, mas a direção de prova errou e o chamou antes. Assim, mais rápido, Max não teve dificuldades de assumir a ponta e conquistar o título. Em entrevista à GQ, o piloto britânico afirmou que mantém uma relação de paz com a questão. Se eu ver um clipe disso, ainda sinto. Mas estou em paz com isso. Meus fãs estavam realmente decididos em relação a isso. A princípio não consegui entender, mas percebi que não é fácil se relacionar com alguém que sempre termina em primeiro. É inspirador. Mas nunca houve uma história de superação até agora. A Mercedes protestou duas vezes na FIA, mas não obteve sucesso. Em março de 2022, a FIA divulgou seu relatório final sobre o episódio, admitindo erro humano, e apontando fatores que levaram aos erros em Abu Dhabi. A entidade ainda reconheceu que o regulamento não foi seguido, mas reforçou a autoridade do diretor de provas. Por gentileza, inscreva-se no canal. Obrigado e até o próximo vídeo!